Programa terceirizado. Toda a responsabilidade é de seus idealizadores. Alô, Brasil! Que beleza, meus queridos amigos, telespectadores de todo o Brasil, auditório aqui presente. Vieram de longe, algumas pessoas, eu sei que vieram de Goiânia. Muito obrigado a vocês, essas caravanas maravilhosas que vieram. Hoje o nosso programa está demais. Eu tenho atrações fantásticas para vocês de casa e para vocês que vieram ao auditório do programa Edelson Moura na TV. Temos aqui artistas consagrados nacionalmente, a presença do meu queridíssimo Marcelo José, que já se tornou um patrimônio do nosso programa. Temos também hoje aqui para apresentar o grupo que veio lá, não é, as tradições vêm do Amazonas, mas esse grupo é de Brasília e daqui a pouco nós vamos falar com vocês sobre isso. Vamos começar o programa do Edelson Moura na TV, trazendo a nossa primeira atração. Vem aí, Carliane Alves! Só faltou botar uma bolinha vermelhinha em meu nariz e sai me chamando de palhaço. Jurou amor, mas só me usou e depois me traiu, fez o que fez. Deixou meu coração em pedaços. Ah, como você é desumana. Ah, depois que pisa em quem te ama, se arrepende e quer voltar. Grita, se humilha na maior cena de choro. Quase que consegue me ganhar, você merece cachê. Seu show foi bom demais, foi tão bonito, quase que eu volto atrás. Você merece cachê, seu show foi bom demais, foi tão bonito, quase que eu volto atrás. Chorou, que soluçou, se ajoelhou, pedindo pra voltar e eu só penso. Chorou, que soluçou, se ajoelhou. Ei, peraí, a Globo tá se perdendo. Faltou botar uma bolinha vermelhinha em meu nariz e sai me chamando de palhaço. Jurou amor, mas só me usou e depois me traiu, fez o que fez. Deixou meu coração em pedaços. Ah, como você é desumana. Ah, depois que pisa em quem te ama, se arrepende e quer voltar. Grita, se humilha na maior cena de choro. Quase que consegue me ganhar, você merece cachê. Seu show foi bom demais, foi tão bonito, quase que eu volto atrás. Você merece cachê, seu show foi bom demais, foi tão bonito, quase que eu volto atrás. Chorou, que soluçou, se ajoelhou, pedindo pra voltar e eu só penso. Chorou, que soluçou, se ajoelhou. Ei, peraí, a Globo tá te perdendo. Chorou, que soluçou, se ajoelhou, pedindo pra voltar e eu só penso. Chorou, que soluçou, se ajoelhou. Ei, peraí, a Globo tá te perdendo. No palco do programa Edelson Moura na TV. Nossa, que beleza, Carliane. Tudo bem? Menina, que coisa linda. Obrigada. Esse é o seu primeiro disco? Segundo. Você é de Brasília? Atualmente sim, mas sou maranhense. De que cidade do Maranhão? Sou do interior do Maranhão, de uma cidade chamada Chapadinha. Quem é que não sabe que o Edelson Moura já esteve em Chapadinha? Você não era nem nascida ainda? Acho que sim. Mas eu gente. Fui. Chapadinha fica a 150 quilômetros de São Luís. Por aí. Uma bela cidade, sim, né? Sim. Muito hospitaleira. Estes meninos, me fale deles. Bom. Vamos começar aqui o Ricardo, meu violinista, aqui de Brasília, né? Bacana, Ricardo. Luiz, que eu trouxe do Maranhão, da minha cidade também, para trabalhar com a gente, Chapadinha. Marlon, que é também daqui. Brasília. Edmilson, da guitarra.
conhecido como Chimbinha, né? Chimbinha! É. E Natan, o alto do baixo. É o alto do baixo. Sim. Obrigado, a banda, né? A Isso. banda tem nome? A gente está procurando o nome para essa banda, é, sabia? Ó, exatamente. Estamos... Os Bonitões da Carliane. Opa, opa, oi. Não é auditório? Os Bonitões da Carliane. Pode ser. Só eu de mulher, né? A sua tendência é o forró ou a música sertaneja? Sertanejo, forró, a rocha. Canta tudo? De tudo um pouco. Há quanto tempo você canta? Olha, irá fazer agora 18 anos. Desde pequena? É, porque foi você ontem. Só tem uns 20, né? Por aí. Por aí, né, Carlinha? Exatamente. Diz que artista não pode falar a idade. Não, não é? Pode. De Como jeito Edelson nenhum. Moura, que fez 40, eu não nego a idade a pois ninguém. Pois é. Né? Tem cara de 30, sabia? Você é muito bondosa. Que pode isso? cantar mais uma música? Vou cantar. Eu quero cantar uma música inédita, né? Uhum. É uma música que foi feita especialmente para mim. Que beleza. O nome da música é Guerreira. Uhum. E eu ganhei ela de presente de um compositor formosense chamado Antônio Vitor. Ah, de Brasília? Não, de Formosa. Formosa. Antônio Vitor é autor de Alma Transparente. Isso, né? Exatamente. Músicas de sucesso com Chico Rei Paraná e outros artistas nossos. Olha, o Brasil quer ver você cantar, o nosso auditório também, com os aplausos do auditório do Edelson Moura, o Brasil vai ouvir. Obrigada. Carliane Alves. Obrigada. Da garra, da guerra, da terra, da luta, da força do chão. Eu trago os sinais da labuta, dessa força bruta na palma da mão. Venho dos quilombos, eu trago nos ombros o peso das mãos. Do senhor de engenho, eu venho dos mangues, já doei meu sangue por esta nação. Venho das aldeias, dos campos, favelas, mas as passarelas eu já conquistei. Eu venho de longe, mesmo aonde pouca gente chega, aí já cheguei. Do chão às estrelas, eu venci barreiras, eu sou o que sou. As passarelas eu já conquistei. Eu venho de longe, mesmo aonde pouca gente chega, aí já cheguei. No chão as estrelas, eu venci barreiras, eu sou o que sou. Indiferentemente do que quer que eu seja ou onde eu esteja, meu nome é mulher. Guerreira. Guerreira. Não tem coisa melhor no mundo do que ouvir uma moça bonita com um talento Opa, desse. Obrigada, Deus. Não é, Carlinho? Fala a verdade. Você estava aí babando. Eu quero saber quanta admiração é essa. Me explique aí. Exatamente.
É de emoção, né? De ver quando a pessoa faz um trabalho de coração, um trabalho bem feito. Né? Então a gente sente emocionado realmente, né? E quando acredita no talento de uma pessoa, né? Como acredito no de Carliane, também da banda, né? Exatamente. Os bonitos de Carliane, né? Como você disse. Vai pegar, meninos. Vai, pegou. Os bonitos de Carliane. Então. É como quando a gente vê um filho, né? Crescendo na vida, então é mais ou menos essa paixão que a gente tem, né? Sem dúvida. Né? Então, estar aqui hoje pra gente é um prazer, né? No programa Dedelson Moura. Prazer é todo nosso. É. Lançar para o Brasil um talento como esse, né? E pedir que os outros canais, as emissoras de rádio, prestem bastante atenção no que passa por aqui, né? Exatamente. O que vem passando por aqui. Isso. Não só para o Brasil, mas para o mundo também, né? É verdade. Olha que bacana. Verdade. Nós temos a nossa caravana ali, ó, da Escola Caravana. Centrão. De palmas da Escola Forever Idiomas. Legal. Também a galera da Forever Idiomas também está ali. Né? Trouxe todo mundo também. Muito bem. A Forever Idiomas, que é nossa patrocinadora, né? Juntamente com Florindo Ribeiro, nosso empresário. Sim. E também o nosso outro empresário, que é meu esposo, Paulo Roberto, que está ali filmando tudo. Isso. Trouxe todo mundo, mãe, sobrinha, olha, todo mundo. Tanto você, como a família, quanto Florindo, são pessoas maravilhosas. Muito obrigada. Ficamos encantados com você. Foi um prazer imenso. Obrigado por terem vindo. Obrigada, gente. Uma salva de beijo palmas no coração mais de vocês. Uma vez para tchau, Carliane. Tchau. Ela vai voltar outras vezes a este programa. Vamos falar agora do óleo de avestruz Sopremo, o alimento natural que faz muito bem à saúde. Deixa eu ficar perto da Marina, porque toda vez que eu fico perto dela, a beleza dela pega um tiquinho em mim, sabe? O óleo de avestruz Sopremo é distribuído pela Saúde com Beleza para todo o Brasil. Você pode adquirir este produto através do nosso site saudecombeleza.com.br. Também todos os outros produtos que nós distribuímos para todo o país através do site e através dos nossos representantes. São muitas cidades brasileiras onde você já pode encontrar o nosso produto, e se ainda não chegou até a sua cidade, você pode estar entrando em contato conosco, pode representar o óleo de avestruz Sopremo, este produto que é rico em ômegas 3, 6, 7, 9 e ainda as vitaminas A e E. Não deixe de ter na sua casa este alimento natural que faz bem às artérias, ao coração, ao cérebro, mal de Parkinson, mal de Alzheimer, derrame cerebral. Você que já teve, assim, uma ameaça de infarto, saiba que o óleo de avestruz ajuda na diminuição do colesterol devido aos ômegas 3, 6, 7 e 9. Obrigado, Marina. E uma salva de palmas para o auditório, que hoje está demais e vai poder receber daqui a pouco a dupla de grande sucesso, que é segredo, não vou ainda dizer, que já se encontra aqui conosco. Agora eu vou ali e volto dentro de instantes com o programa Edelson Moura na TV. Até já! Já estamos de volta. Quero mandar um grande abraço para Fortaleza, no Ceará, meus amigos de Fortaleza. Fomos muitíssimo bem recebidos pelos nossos colegas da TV Diário e não podemos deixar de agradecer o carinho com que fomos recebidos naquela cidade. Meu amigo Silvino Neves, do Silvino Nights. Muito obrigado, Silvino, pela receptividade no seu programa. Muito obrigado, João Inácio, todos os colegas da TV Diário, da Rádio Verdes Mares, o nosso muito obrigado. Meu queridíssimo Enoque Santos, empresário e agora distribuidor e representante dos produtos Saúde com Beleza em Fortaleza. Enoque, um grande abraço, seja bem-vindo a esta família que cresce em todo o Brasil, que é a nossa família Saúde com Beleza. O nosso programa continua, vamos trazer mais uma atração para vocês. Vem aí, no palco do programa Edelson Moura na TV, Miguel Santos. Tudo tem...
tem seu tempo, nosso já passou. Nem tudo é eterno, foi bom enquanto durou. Eu tô falando sério, melhor seguir sozinho. Ninguém é mais criança para implorar carinho. Fica dando a esperança, não se engane, não vou te dar. Já passou nosso lance, tentar se conformar. Não tem nenhum mistério, e basta aceitar. Pode ligar, eu não vou atender. Não mande mensagens que eu não vou responder. Vai embora, eu não quero saber. Se continuar, vou bloquear você. Esse tempo nosso já passou. Nem tudo é eterno, foi bom enquanto durou. Tô falando sério, melhor seguir sozinho. Ninguém é mais criança para implorar carinho. Ficar dando esperança, não se engane, não vou te dar. Já passou nosso lance, tentar se conformar. Não tem nenhum mistério, basta aceitar. Pode ligar, que eu não vou atender. Não mande mensagens, que eu não vou responder. Vai embora, eu não quero saber. Se continuar, vou bloquear você. Pode ligar, eu não vou atender. É Miguel Santos. Tudo bom, Edson? Bom, Miguel, bom, legal. Vamos conversar um pouco com o Miguel. Tá tudo bem, Miguel? Bacana. Primeira vez aqui no programa do Edelson Moura. Sim, é a primeira vez, é uma honra. Mas vai vir centenas de vezes. Com certeza, né? Obrigado. Prazer é todo nosso receber você aqui. E você é de que cidade do Brasil? Piauí. Mandar um abração pro meu... meu Piauizinho. Pessoal do Piauí é... O Brasil se encontra aqui no palco do Edelson Moura. Então... Neste tanto tivemos a Carliane cantando aqui, né? Lá de Chapadinha, no Maranhão. Agora um piauiense. Piauí é a mistura, né? Qual é a sua cidade lá no Piauí? Eu sou 50 quilômetros de Teresina, Palmeirais. Palmeirais. É indo para Floriano, mesmo não, caminho? Não, indo ali... Picos? Não. Não? É ali quem sai de Timon, ali perto de Timon. Ali quando atravessa a ponte para entrar para Teresina. Sim. Entra à direita... Ali não é para Caxias, Maranhão? Caxias, é, pertinho de... De Caxias? É, saindo de Caxias, indo para Teresina, aí tem Timon. Timon atravessou a ponte, tá dentro de Teresina. Pega a direita, legal. 50 quilômetros, pertinho. Eu tô querendo saber o caminho, porque eu gosto de conhecer os lugares. Quem sabe um dia eu vou comer uma galinha caipira lá na casa do Miguel. A banda, a banda toda, a banda toda é de lá, do Nordeste. Entendi. Ceará, Pernambuco. Então a gente tá com essa música nova lançando, com a participação de uma dupla que eu tenho admiração, que é de Brasília também, que é a dupla Kleber e Cauã. Olha que beleza. Então teve participação nessa música aqui. E é a música de trabalho, né? Uhum. Foi gravada também em Fortaleza. Então eu vou aproveitar, eu explorar mais um pouco você. Na hora. Vamos cantar mais uma? Com certeza. No programa Edelson Moura na TV, Miguel Santos. Vai quebrar a cara quando a gente ama, dá vontade de voltar e reconquistar. Esqueça, não dá mais, já botei outro em seu lugar. Oh! Isso é banda, tá fervendo. O swingão do meu Brasil. Como pode um grande amor esfriar, machucando
coração. Como pode deixar tudo como está, deixando só desilusão? Como pode ser assim comigo? Como exemplo eu te dei o meu amor. Como pode me trocar por outro? Me iludiu, me enganou, nunca me deu valor. Vai quebrar a cara quando a gente ama, dá vontade de voltar e reconquistar. Esqueça, não dá mais, já botei outro em seu lugar. Vai quebrar a cara quando a gente ama, dá vontade de voltar e reconquistar. Esqueça, não dá mais, já botei outro em seu lugar. Eita forrozão! Vai quebrar a cara, hein? Como pode um grande amor esfriar, machucando o coração? Como pode deixar tudo como está, deixando só desilusão? Como pode ser assim comigo? Como exemplo eu te dei o meu amor. Mas como pode me trocar por outro? Me iludiu, me enganou, nunca me deu valor. Vai quebrar a cara quando a gente ama, dá vontade de voltar e reconquistar. Esqueça, não dá mais, já botei outro em seu lugar. Vai quebrar a cara quando a gente ama, dá vontade de voltar e reconquistar. Esqueça, não dá mais, já botei outro em seu lugar. Vai quebrar a cara quando a gente ama, dá vontade de voltar e reconquistar. Esqueça, não dá mais, já botei outro em seu lugar. Vai quebrar a cara quando a gente ama, dá vontade de voltar e reconquistar. Esqueça, não dá mais, já botei outro em seu lugar. E a semana tá fervendo! Alô, Miguel! É a banda tá fervendo! Porque é o seguinte, diz que todo grande cantor tem uma grande banda, né? Tem uma banda por trás. É verdade. Antigamente a minha banda, sabe como era o nome? Eu dou um presente se você adivinhar o nome da minha banda. Os Coitadinhos de Nós. Sério? É o nome da banda. A sua é Tá Fervendo. Tá Vamos fervendo, mostrar esquitando. O disco da banda Tá Fervendo aqui. Mostra para o público, Marina. É o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto ou o primeiro? Rapaz... É, a banda tem 12 anos de estrada, 12 anos, temos 7 CDs gravados. Que maravilha. É, esse então é o último CD? Esse aí, inédito, está sendo o último CD que a gente gravou agora. Certo. Eu gravei uma, tem duas semanas, um mês mais ou menos, que a gente gravou um CD com homenagem ao centenário Luiz Gonzaga e Sim. tal. A gente fez um CD pro São João. Agora, esse aí, essas três músicas estão sendo a música de trabalho, as três de trabalho. Olha, Miguel, eu quero desejar a vocês muito sucesso, mas antes de você ir embora, quero que você divulgue o telefone de shows da banda, site, tudo. Pronto. Que Facebook, agradeço. Orkut. Posso mandar um alô aqui? Pode, mandar um abraço. O programa é todo seu. Queria mandar um abraço para a galera do Piauí. A gente vai estar agora no Piauí, na região do Piauí, Bahia. Quero mandar um abraço para a galera do Ceará. Meu produtor, Vladimir. Vladimir, é o cara que cearense. É cearense. É o cara que é responsável pelo, pelas... É, ele, além de ser um bom compositor, o Matais, Matais Lima, produtor, a galera toda. Muito conhecido. Então, eu queria mandar um abraço para a galera do Ceará. E ainda tem uma coisa, uma vantagem dele. É amigo do Zé do Norte. Pronto. É. Tá pertinho ali, tá tudo tá em casa. Tudo em casa, né? Então, o telefone para contato, é, agora tem que acrescentar o 9, o né? O 9. É 61-99551-3366. 9... 9551-3366. E o Facebook, Miguel Santos, Instagram também, Miguel Santos, só acompanhar a nossa agenda aí que a gente está pelo Brasil todo. Obrigado, Miguel. Valeu, que agradeço. Sucesso para você, obrigado, obrigado a todos. Um abraço, viu? Muito obrigado a todos da banda também. Valeu. Muito obrigado, volte sempre aqui. Obrigado. Eu vou agora chamar aqui ao palco meu amigo Marcelo José. Por favor, Marcelo, pegue aqui o microfone.
Porque eu tenho uma notícia muito triste para dar para você. Quero saber de coisa boa. Uma notícia que eu não queria dar. É mesmo? Na verdade, você foi contratado para cantar no casamento do seu Pedro, né? Pois é, aquele que dia que é o Pedro? Aquele senhorzinho de 92 anos de idade. Noivo. O cara não morreu, não. Com né? uma moça de 23, né? Mas a semana passada aconteceu uma zebra e não vai ser possível, por agora, o casamento do seu Pedro com a Beatriz. Já me pagaram até adiantado, cara. Não, mas vai casar. Tá bom. Ele já mandou um WhatsApp para mim. Cadê a mensagem? Me dá o WhatsApp aí do seu Pedro, por favor, Marina. Olha só o que diz o seu Pedro. Pois é, eu já recebi aqui, até adiantado o cachê. É Delson Moura. Avise ao Marcelo José. O casamento foi prorrogado porque os sem terras invadiram esta semana a minha propriedade. Beatriz está muito triste e eu não casarei com meu amor desta maneira. Tem que mandar chumbo nesse sem terra. Então assim, enquanto você não canta no casamento do seu Pedro, você canta pro povo do Edelson Moura. Ai, tá bom. Tudo era apenas uma brincadeira e foi crescendo, crescendo, me absorvendo. E de repente eu me vi assim, completamente seu. Vi a minha força amarrada no seu passo. Vi que sem você não tem caminho, eu não me acho. Vi um grande amor gritar dentro de mim, como eu sonhei um dia. Quando o meu mundo era mais mundo e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, mais carinho, mais calma, mais alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez mais forte, mais sentida, quando a poesia fez fluir em minha vida, você veio me contar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Mas não tem revolta, não, eu só quero que você se encontre. Dê saudade até que é bom, é melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Mundo e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, mais carinho, mais calma, mais alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez mais forte, mais sentida, quando a poesia realmente fez folia em minha vida, você veio me contar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Mas não tem revolta, não, eu só quero que você se encontre. Ter saudade até que é bom, é melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Não tem desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Mas não tem revolta, não. Eu só quero que você se encontre. Dê saudade até que é bom. É melhor que caminhar vazio. A esperança é um
desespero, não. Você me ensinou milhões de coisas. Tenho um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo dia. Certamente eu vou ser mais feliz. Mas não tem revolta, não. Eu só quero que você... Rapaz, é demais. E ter saudade até que é bom. É melhor caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim. Agora eu vou fazer igual você. Rapaz, Marcelo, essa música é tudo de bom. Graças a Deus, que música boa, né? Bonita. Nosso querido bonita. Peninha. Senta lá, porque você... Rapaz, eu quero, antes de sentar, eu quero fazer um agradecimento aqui. Pode fazer. As emissoras de rádio do Brasil que estão tocando meu CD, graças à Rádio Estúdio Brasil. Que bacana, né? E as emissoras de televisão que estão exibindo esse programa. Oh, nosso, nós muito obrigado. Já somos mais de 50 emissoras. Graças a Deus. Que Deus continue abençoando o nosso trabalho. Obrigado, Marcelo. Falou. Senta lá, muito obrigado por estar mais uma vez no nosso programa. Olha, eu vou agora me preparar, passar uma, como é que se chama? Uma base no rosto para ficar mais bonito, porque eu vou receber um artista bonito aqui agora. Não é mais bonito do que eu, mas é bonito, o homem é bonito, entendeu? Então eu vou me preparar, daqui a pouco eu volto com o programa Edelson Moura na TV. Até já! Já estamos de volta. Este é o programa Edelson Moura na TV. Recebo hoje, com todo carinho, um dos grandes amigos da minha vida e da minha história também. Aqui do meu lado, Paraná. Pois é. Uma salva de palmas deste auditório. Obrigado, obrigado, Edelson. Obrigado. Esta amizade tem quantos anos, você lembra, não? Edelson, para ser preciso, sei, mas... mais ou menos de 83 para cá, por aí? 79. Ah, do 77, né? Rádio Nacional da Amazônia. É. Mas eu... que eu gravei a sua música, depois foi... 79, 80. 80 eu gravei? Que Quando foi o primeiro disco do Chico Rei Paraná? 81. 81. Então, primeira música foi 81. Já tem no primeiro, tem a Colchão música. Colchão Queimado, né? Ah, é verdade. É, depois Colchão... que veio a música. Depois vem Só Você. Só Você. A vida tornou-se sem sentido de repente. É, isso aí já foi 81, né? Essa é a 81? Eu troquei as bolas. Mas tem uma coisa que eu gostaria de recordar aqui, porque o programa que você vai participar é o da semana que vem. Nós estamos fazendo uma prévia... De trás para frente. De trás para frente. Para anunciar que no programa da semana que vem, o Paraná estará comigo mostrando músicas inéditas, músicas do seu novo disco. Agora, aqui nós estamos contando um pouquinho da nossa história, né, da Deus? Da nossa história. Não, vamos... História de amizade, de trabalho, de parceria. Mais de 40 anos. É verdade, né? E... você ia aos meus programas de manhãzinha. É verdade. Dia de domingo, levava viola junto com Chico Rei. Isso. Né? Todo mundo bem novinho. Novinho. Bem jovem. É verdade. Né? Mas eu falo assim, que eu acho que a música, para acontecer, você tem que ter um astral legal. Você tem que ter uma boa parceria, não é? E o sucesso só nasce na hora certa, né? Quando a música nasce para ser sucesso, você tem a sorte de ter uma boa interpretação e acertar também a música de um grande compositor. Muita gente pensa que vocês gravaram somente Quem Será Seu Outro Amor, né? É verdade. Mas nós tivemos antes, Você Me Enganou. Você Me Enganou. Dá um Lá Maior, dá um Lá Maior. Ah, tinha esquecido. Nunca mais eu quero ver você. Você me enganou. Nunca mais eu quero que você seja meu amor. Até hoje eu penso
sem você. Mas penso com rancor, é melhor para mim o sofrer do que o seu amor. Você sabe, essa música foi de 86? 86. No, né? Mesmo, no mesmo gravador LP do Amor Rebelde, exatamente. Aí eu fiz uma música, engraçado como é a vida, eu fiz a música para Roberta Miranda. A música era para ela, mas não tive a oportunidade de encontrar com a Roberta Miranda. Pois é. Feliz oportunidade que eu não encontrei a Roberta Miranda. Então a sorte foi minha. Uma vez tem uma história também da música que eu gravei, não tua, do O Leão Domado, que eu gravei. O compositor falou, olha, Paraná, essa música já está encaixada com João Paulo e Daniel. Sei. Mas se você quiser, eu tiro do João Paulo e Daniel. E passo para você. Passo para você. Uhum. Eu digo, eu quero. A música chamava A Bela e a Fera. Sim. Que é a música Leão Domado. Uhum. Aí, porque a fase que atravessava o João Paulo e Daniel era uma fase meio de instabilidade, né? Uhum. E depois que ele veio com aquela, as outras músicas lá, da um dererê lá, não é? Uhum. Aí o Paiva vai e tira a música e eu gravo o Leão Domado. Agora quem diria, né? E foi um grande sucesso. Foi, né? Pra mim foi bastante. Talvez com o João Paulo e Daniel poderia até não ser. Uhum. E assim... Poderia ter uma outra música de trabalho também. Verdade. Não é? Então, mas, então, eu mas aí veio a tua música que foi, acho que foi 87, 88, não recordo. O grande sucesso. O Que Será Seu Outro Amor? Quem Será Seu Outro Amor? Foi 87, né? O grande sucesso. Brasil, essa música é do Edelson Moura, né? É. Interessante. Agora, que, você imagina quantas vezes eu já cantei essa música? Eu não tenho ideia. Porque... Quantas vezes você cantou, eu não sei. Mas quantas vezes eu já recebi, eu sei. Que bom. Você sabe que naquela ocasião, eu era artista de uma música só. Sim. Então eu era obrigado a cantar num show. Me lembro que quando essa música estourou, eu não sabia que a música estava estourada. E o artista precisa ter uma música a nível de Brasil. E essa música que você me deu, o primeiro show que a gente fez da nova fase, já acontecendo em todo o Brasil, foi em Paranaíba, Mato Grosso do Sul. Uhum. Eu chego lá, mas eu só tinha essa música. E eu tinha que cantar três vezes, quatro vezes. Ou seja, você pegava a mesma música e cantava duas, três vezes. O repertório era pequenininho. O repertório era pequeno, né? Como é que é? Quem será seu outro amor? Por que me traiu deste jeito? Vem arrancar esta dor que você colocou dentro do meu peito. Solitário! Essa música... Essa música foi assim... Foi não, é a grande E você marca. Na ocasião, Edelson, você já tinha tido sucesso com a Carmen Silva já. O Amor é um Bichinho. É, a Fofurinha, não é? Fofurinha. Com o Amado, algumas músicas. Chance, é. Do Amado. É. Meu Catalão. Exatamente. Né? Mas eu pergunto agora a você o seguinte... Como é que está agora essa caminhada sua depois do falecimento do seu irmão, seu parceiro, seu companheiro Chico Rei? Pois é, Edelson, você sabe que o nosso ofício foi cantar sempre, né? A única coisa que a gente aprendeu a fazer foi cantar. E quando o Chico foi embora, a gente tinha alguns contratos já firmados e eu tinha que cumprir, não é? Inclusive ele deixou funcionário comigo... Algumas coisas, ônibus, caminhão, essas coisas. Investimento que o artista tem. Porque, na verdade, o artista, você sabe perfeitamente que ele emprega indiretamente mais de 30 pessoas. E eu emprego diretamente 18 a 20 pessoas registradas em carteira. Uhum. E eu tinha que seguir. Continuar. E o barco, que era remado por dois remos, agora seria só um, não é? Uhum. E eu procuro fazer com dignidade tudo aquilo que eu aprendi com ele. Ele é o irmão mais velho. E a gente sempre dedicou, você conhece a nossa trajetória, o quanto a gente leva a sério as coisas que a gente faz, né? O ofício de cantar. Eu considero assim um artista que quando eu sou contratado, eu e o Chico também, é um exemplo que a gente adquiriu já de família, né? Nesse período que eu sou contratado, eu sou empregado daquele contratante. Sem dúvida. Eu tenho que prestar um bom serviço para ele, entendeu? Uhum. E mesmo agora, depois que o Chico foi embora, eu tenho que prestar esse serviço, com dignidade. Sim. É isso que eu procuro fazer. Mas você continua fazendo shows normalmente? Continuo. Os contratantes estão entendendo que agora não tem mais o Chico Rei,
Você não quis colocar outro Chico Rei? Não, eu tenho um irmão que canta, mas eu... poderia ser o Chico Rei. Poderia ser o Chico Rei, mas é que Chico Rei só tem um, né, Adelson? Uhum. Pra falar, ah, mas esse é o novo Chico Rei, mas o outro foi embora, como é que vai ser? Então, eu fiquei nessa dúvida. Eu até levo ele no show comigo, mas o compromisso é meu. Embora quando o Chico teve uma crise doente, eu fiz vários shows sozinho já. Uhum. Porque é uma coisa engraçada. Quando você tem uma trajetória de cuidado, e que você cuida com o seu, do seu repertório, você tem credibilidade para aquilo que você faz. Uhum. E como eu era sua voz solo, a voz principal, muitos contratantes, apesar do Chico estar internado, aceitavam eu fazer sozinho. Entendi. Então já fui me adaptando um pouco assim. Mas hoje não, você não tem problema, então, em vender o show Paraná solo. Não. Tem. Embora sempre... Eu passei por duas situações difíceis, que foi o Chico ter ido embora e a própria crise do país que atravessa hoje. Mas tem show, graças a Deus, por todo lado, todo o Brasil. Faço agora o Mato Grosso do Sul, faço Mato Grosso agora em Nova Mutum. E fiz vários já. Depois que o Chico foi embora, eu já fiz 8 shows sozinho. Uhum. Então tem que cumprir a agenda, né, Delcio? Você vai cantar uma música agora do seu CD novo? Esse CD já é o Paraná sozinho? É. Embora quando o Chico foi embora, nós tínhamos acabado de gravar uma música, e tem uma música sua, inclusive. Uhum. E ele não chegou a ver o CD, que a gente chama de CD cheio. Uhum. Já pronto. E, então tudo que eu tinha era com a voz dele. Então eu fui obrigado a fazer um novo CD, fazer uma versão nova para o meu trabalho sozinho. Vamos mostrar uma música então. A semana que vem você me promete voltar e estar aqui para a gente continuar esse capítulo da sua história, da sua trajetória de vida. Mas antes eu queria lembrar um pedaço de uma música que você também cantou, de minha autoria, do Xandó, chamada Sinal de Vida, que eu acho lindíssima. Madrugada já chegou e eu não te encontrei. Com a força desse amor, nessa noite escura eu mergulhei. Minha amada, minha flor, vem me dar sinal de vida. Vem correndo pros meus braços, minha fada colorida. Fala a verdade, esse compositor é bonzinho. Não é fraco. E pé quente, eu acho. E pé quente também. Mas não é, porque é o seguinte, só conquista quem trabalha. Você é um grande trabalho. Eu lembro quando a gente era rapazote, onde a gente andava... Meninos. Onde a gente andava, uma dureza danada, a gente ia para aquela água mineral ali e só pensava música, você lembra disso? Só vivia música. Né? Era andando por ali. É verdade, lembro sim. Vamos cantar então a música do seu CD, já o seu CD solo, prometendo a todo mundo do Brasil que semana que vem, no programa da semana que vem, o Paraná estará conosco, conversando mais, falando mais da sua vida, da sua trajetória de mais de 40 anos. É, né? Mais de 40 anos. E para os contratantes de todo o Brasil, Paraná solo, ex-Chico Rei Paraná. Sem o Chico Rei. Sem o Chico Rei. O público agora que faz a segunda voz para mim, né, Deus? Faz a segunda voz para você. Verdade. Até porque eu acho que o Chico Rei, seu irmão, é insubstituível, né? Uma pessoa que deixou um vazio muito grande. Não cumpriu, só cumpriu. Na sua vida, mas na vida de nós também, amigos, né? Cumpriu a sua missão com dignidade, deixou um legado muito grande para todos nós. É verdade. Então aproveite. Me dê este violão para eu segurar. Vamos lá, Adelson. E você pode ficar aí sentadinho mesmo. Ah, é? Então e vamos. E cantar esta beleza de música que foi lançada agora neste CD Paraná Solo. Vamos lá, maestro, então. Posso te perder de vez. Tô com medo, mas criei coragem. Vim aqui te perguntar. Não preciso mais do seu talvez. Quero ouvir toda a verdade, nem que seja pra me machucar. Só me responda quando eu terminar. Eu vou falar tentando não chorar. Então me escuta agora. Deus em
faz gritar um coração que chora. O meu corpo te procura e meu desejo quer você agora. O seu talvez, quero ouvir toda a verdade, nem que seja pra me machucar. Só me responda quando eu terminar. Eu vou falar tentando não chorar. Então me escuta agora. Agora eu me entrego em suas mãos e peço a Deus em oração que me devolva o seu amor. Que faz gritar um coração que chora. O meu corpo te procura e meu desejo quer você agora. Agora eu não tenho outra saída, tô te dando a minha vida, mas eu quero seu amor. Agora pense em tudo que foi bom, eu te peço e o coração implora. Te faço meu eterno amor agora. Agora. Paraná. Obrigado. Eu vou falar uma coisa pra você. Obrigado. Existem muitas vozes no Brasil, no mundo, mas a sua voz é única. Imagina. Você é dono de uma das maiores vozes da música sertaneja. Imagina. Uma marca que ficará impressa no coração de todos nós. Obrigado, pela vida eterna, por toda a vida. Eu quando falo, as pessoas pensam que eu não vou chegar no tom, porque a voz é rouca. É igual o saudoso Jair Rodrigues, né? Que ele falava rouco e cantava. Exato. Macho Velho. Então, graças a Deus, tenho sorte, né? Você já conhece o Macho Velho? Sabe quem é o Macho Velho, não? É, Macho Velho, é. Macho Velho, ele conhece todo o seu repertório. Você trouxe de lá, do Lagarto? É. Inclusive, eu escutava muito ele na divisa do Maranhão com o Piauí. Ele escutava o Edelson Moura naquele tempo. De rádio. No tempo do rádio, a válvula, que a gente ligava o rádio, esperava 20 minutos para esquentar. É, e quando começava a fugir a onda, você despejava água no pé da antena para melhorar. Exatamente, fazia um aterramento para poder pegar melhor. E botava as pilhas na geladeira para poder render. Ou então do lado do pote para voltar a carga. Do lado do pote, bem fresquinho. Bem friinho, mais frio do que a água de geladeira. Não gastar. É. E a gente lembra, Macho Velho, naquele tempo, né, lá quando você morava lá no Maranhão. Exatamente, São João dos Patos. Eu ouvia pela Rádio Difusora de Floriano. Ouvia pela Rádio Difusora de Floriano. AM. 1550, lembra até Eu hoje. Você, Edelson, você tem seguidores por todo o Brasil, no rádio, e agora, para mim, é felicidade estar na televisão. É. E o artista precisa desse espaço, né, para fazer a integração. Verdade. Entre a música que ele faz e até o seu público. É. E você sempre fez isso muito bem no rádio e agora, graças a Deus, na televisão. É, e aqui é a casa nossa agora. É verdade, que bom. É a casa do artista brasileiro. É verdade. Então, semana que vem... Você tá ouvindo, Macho Velho? Tô ouvindo. Ele vai voltar semana que vem. Não, se ele não vier, eu trago. Você trago. Você é brabo, hein, rapaz? Isso é brabo, que rapaz. Que bom, rapaz. Isso é os pés de Zé Sereno. Você é cabra macho. É ele que mora lá em Vicente Pires? Naquela mansão. Lá do lado da rádio, aí, eu ó. Ainda vou levar você na mansão desse homem. Você vai cair um queixo. Exatamente. Você vai dizer, não é possível. Vou passar lá, nem que seja pra botar panfleto dentro do correio dele, mas eu passo na casa dele. Passe, Macho Velho. Gente, eu volto daqui a pouco com o programa Edelson Moura na TV. Obrigado, Paraná. Obrigado, Edelson. Até a próxima, se Deus quiser. Eu valeu volto demais. Já.
De volta para todo o Brasil, este é o programa Edelson Moura na TV. Estamos aqui com o grupo Pelinski. Tudo bem, Anne? Tudo bem, tá. E assim, emocionadíssima de estar aqui no seu programa. É um prazer, nós já estamos mostrando aqui o pessoal do grupo, né? Que é uma ONG. Isso. É uma organização não governamental. Que existe há muitos anos. 30 anos. 30 anos. Eu conhecia o boi garantido e o boi caprichoso. Explica pra gente o que vem ser o Pelinski. Tá. O Pelinski é uma associação que a gente trabalha com criança, adolescente e a terceira idade. Nós trabalhamos com todos os tipos de dança. Somos todos voluntários e desde 1999 nós começamos a fazer um trabalho de pesquisa na área do folclore, principalmente do norte do país. E através do caprichoso, do garantido desse trabalho, surgiu o nosso boi, que é o boi refletido. O caprichoso garantido de Parintins. De Parintins, do Amazonas, nos inspirou. E eu tive a oportunidade de conhecer quando era menino, viu? Quando eu era assim, igual vocês. O tio, viu? O tio teve lá. Quer que eu desenhe? Não, né? O tio teve lá, em Parintins, né? Muito antes bom. Deles nascerem, esta tradição amazonense já existia, né? Com certeza. E tem uma música, Marcelo José, do Boi Garantido, que e até hoje eu não esqueci. Engraçado. Canta um pedacinho. Canta para nós. Canta para nós. Cantar um pedacinho? É, lógico. Ela dizia assim: amanheceu o boi na cidade, a minha fama, boi contrário, você sabe. Você tem inveja da nossa torrada. Eu sou boi garantido que topa qualquer parada. Contrário, tenha cuidado comigo. Os meus vaqueiros estão todos prevenidos. Pode vir quando quiser, eu sou boi garantido, campeão de São José. Oh, abaixo de São José. Tá vendo? É, muito bom. E garantido foi campeão novamente esse ano. Foi lá garantido? Na arena. Foi o campeão deste garantido. Ano. Mas que maravilha. E há uma rivalidade respeitosa, né? É muito bacana. Uma plateia do garantido fica de um lado, a plateia do caprichoso do outro, e num silêncio absoluto, quando um boi está se apresentando, está se outro apresentando. Respeito. O outro respeita, é um respeito incrível. Mas me conta, quando é que você vai trazer este grupo, o Pelinski, para vir aqui fazer uma apresentação para a gente? É só fazer o convite. Então, no próximo programa, eu vou pedir que você traga mais dois... Como é que chama? Representantes. Dois, né? Mais representantes. Essa aqui é a Marcela, ela está representando a Cunhamporanga, que é a índia mais bonita da tribo. Cunhamporanga. Poranga. Que é a índia mais bonita. Oh! E ele? Ele é o Rafael e ele está representando Monan, que é o deus do bem. Né? Muito o deus criador bem. Dentro da mitologia indígena. Que beleza. Marina, por favor, traga para mim a nossa fichinha de produção. Porque eu vou chamar uma atração agora aqui. Muito legal. Você pode até ficar comigo aqui no palco, tá certo. Né, não sair daqui, que eu vou trazer para cantar para a gente. Né, nós vamos ficar aqui assistindo, ele vai ocupar o palco do programa Edelson Moura. É o Luiz Camari, agora no programa Edelson Moura na TV. Gosta de provocar, desperta atenção em todo lugar. De segunda a segunda, é balada todo dia. É só boate top quando sai da academia. Segunda tem resenha, terça tem boêmio. Quarta-feira tem marista pra fazer o movimento. Quinta no vazio, sexta-feira tem evento. Fim de semana, caldas novas, é só lançamento. Independente, cheia de bop e um sorriso diferente.
só quer curtir a noite, ir pra casa de manhã. É a top das top, independente e cheia de hip-hop e um sorriso diferente. É a top das top, e eu sou seu fã. Ela só quer curtir a noite, ir pra casa de manhã. Segunda tem resenha, terça tem bueno, quarta-feira tem marista pra fazer um movimento, quinta no barzinho, sexta-feira tem evento, fim de semana caldas novas, é só lançamento. Ela é top, das top, independente, cheia de hip-hop e um sorriso diferente. É a top, das top, e eu sou seu fã, ela só quer curtir a noite, ir pra casa de manhã. É a top das top, independente, cheia de hip-hop e um sorriso diferente. É a top das top, e eu sou seu fã, ela só quer curtir a noite, ir pra casa de manhã. É a top das top, independente, cheia de hip-hop e um sorriso diferente. É a top das top, e eu sou seu fã, ela só quer curtir a noite, ir pra casa de manhã. Luiz Camari! Que coisa linda! É pra cá, Luiz. Marina, vamos mostrar o disco do Luiz Camari para que o Brasil possa conhecer. De Brasília? Na verdade, estamos vindo de Goiânia. De Goiânia. E só queria dizer primeiro que para mim é uma felicidade muito grande estar te conhecendo pessoalmente, pela história que você já tem na comunicação. Obrigado. Não do estado de Goiânia, mas do Brasil. Então, para mim é uma felicidade muito grande para nós estarmos aqui hoje, em primeiro lugar, realizando um sonho, né? E eu nunca vi mulher tão bonita por metro quadrado igual essas aqui, ó. Ei, mulheres lindas, né? Pois é. Olha, eu vou pedir que você continue no palco aqui com a gente, porque eu vou conversar agora com um rapaz ali que ele faz parte de, como é que se fala? Da juventude atual. Meu amigo Rayan, presente aqui. Também. Obrigado por ter vindo, né, Rayan? Nada. Você disse que é a pessoa que vai preparar o Edelson Moura para as próximas Olimpíadas. Edelson Moura e família. Edelson Moura e? E família. E família. Exatamente. Deixa eu perguntar para a Marina, como é que é isso, Marina? Faz favor, venha me explicar aqui. Como é que prepara? O que é que ele vai fazer com nós mesmo? Tem todo um processo, né? Aquele negócio de cuidar do corpo, né? Fazer uns exercíciozinhos. Ele é especialista nisso. É, ele pode nos ajudar bastante. O que mais assim que ele sabe fazer? Nessa, em relação a isso? Tem outra coisa, Rayan? Mais alguma coisa? Não, vamos falar de... Hã? Vamos falar de academia, né? Só disso mesmo, só disso, né? Mesmo. Tá tudo bem, tá. Por aí tá bom. Eu tô sabendo... que esse negócio de academia de graça, Marcelo José... Isso tem um preço. Como é que é, macho velho? O que é que você acha? O cara está oferecendo academia de graça para um cabra da minha idade? É dinheiro jogado fora se fosse pagar também, né? Mas por que dinheiro jogado fora? Até ficar definido, ficar forte e tudo. É melhor você fazer uma, como se diz, uma comida assim, só à base de alface. É muito melhor. Fica mais leve. Fica mais leve, um regime muito melhor na parte de alface, igual o canário belga. E quando o nosso técnico, como é que se fala, como é que se chama? Preparador. Professor, preparador físico, vai e oferece os serviços para o pai, a filha, a mãe, como é que é? Algo tem de errado aí. Como assim? Tem tá algo certo. Errado, Rayan? Tá tudo certo. Tá tudo certo. Tá tudo tranquilo. Marina, tem algo... tem algo errado nesse... Hã? Não tem, não. Esse rapaz... É porque ele veio aqui... É a primeira vez que ele tá ali, não é? É a primeira vez. Quem chamou esse rapaz? Eu. A produção chamou. Foi a produção que chamou? A produção chamou. É.
Brasil, me ajude a decifrar o que esse rapaz está fazendo aqui. E eu vou dar um prêmio para quem adivinhar. Obrigado por ter vindo, Rayan. Eu que agradeço. Muito obrigado, viu? Obrigado. É, macho velho, tem boi na área, macho velho. Tem boi na linha, como diz o ditado, viu? Eu vou me despedir de vocês, mas quero deixar cantando para nós Luiz Camari. Ele canta mais um sucesso e eu agradeço ao público de todo o Brasil por estarem mais uma vez com Edelson Moura na TV. Obrigado, viu, Luiz? Volte sempre. Canta, rapaz, para nós. Tchau, Brasil. Até lá. Obrigado. Sentindo sua falta, já não dá pra disfarçar. Até meus pensamentos já não posso controlar. E quando vejo suas fotos em festas feitas por aí, parece estar tão feliz tentando se esquecer de mim. Mas quando entra no seu quarto e se lembra do tempo que estava ao meu lado, não consegue resistir e chora abraçando o porta-retrato. Eu sei que a gente ainda tem jeito, que o passado não foi perfeito, que somos um só coração. Se a gente esquecer de tudo.